Seja bem-vindo de volta ao Desce a Letra. Nessa nova temporada nós tivemos várias coisas pra você. Lembro da última vez que eu falei sério aqui no Desce a Letra. Apesar de eu não me lembrar de merda nenhuma. Acontece que agora tá rolando aí no mundo uma caralha voadora foda, e eu vi que muita gente ainda não sabe, principalmente o público mais fracassado. E eu sei que tem muito fracassado que assiste o Desce a Letra. Então eu resolvi dar o recado pra que você se conscientize e possa tomar o cu. De repente, sei lá, quem sabe pegar um coquetel molotov, explodir, botar fogo numa igreja aí, sei lá. Mas antes de qualquer coisa, vamos esclarecer o seguinte. Olha aqui, ó. No gráfico ao lado, você pode observar que nós estamos ilustrando as chances de eu falar um monte de besteira, que afinal é um tema meio complexo e sério, e eu não tô tão afim assim de pesquisar pra saber se o que eu tô falando corresponde com a verdade. Do outro lado, porém, nós temos um gráfico que ilustra as chances de eu me importar com o fato de eu estar falando besteira. Quer dizer, eu não tô... A Wikileaks é um grupo formado por jornalistas e fracassados e pessoas de todo tipo, especializado no vazamento de merda nenhuma. Quer dizer, se o governo tem alguma coisa que ele não queria que você soubesse, se fodeu. Quer dizer, os caras são herói, né, mano? Os caras são herói, tá ligado? Por exemplo, vamos dizer que você teve acesso a um documento que comprova que a Dilma Rousseff gosta de jogar. Gato total 12. Joga na mão da Wikileaks que eles vão contar pro mundo que ela gosta de jogar. Gato total 12. E não é bem assim, mas é quase isso. Acontece, amigo, que agora um soldado americano roubou mais de 8 mil telegramas trocados entre os embaixadores dos Estados Unidos ao longo do mundo, e tem muita merda no meio. Mas muita merda mesmo. Muita coisa aí nesse meio não tem importância, sabe? É só um bando de fofoquinha besta, tipo... Todo dia tem uma merda explodindo em Brasília. Mas fita assim meio sem importância, tá ligado? Só que também tem um monte de coisa ali, amigo, que se o bagulho vazar, mano, o barato vai ficar louco. Por exemplo, o embaixador ali disse que o irmão... Mete a máquina na tua família, come a bunda da tua mulher, come a bunda da tua filha, come a tua bunda. Terceira guerra mundial aí, de repente, por causa disso, sabe? Enfim, até aí, amigo, tudo bem. Tudo bem.